Johnny, sejam bem-vindos a mais um vídeo, gente. Hoje eu tô aqui com Jurassic World. Então, se você gosta de Jurassic World, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, que é muito importante, tá bom? Gente, é o seguinte, pra quem não viu o último episódio, nós fizemos esse... Eu acho que a gente fez o carro, né, no último episódio? É! Fizemos esse carro aqui do Jurassic Craft, ou então do Jurassic Park. Então, se você não viu, tá aparecendo aí no card agora, então clica aí e assista o videozinho do carro, tá bom? Hoje o vídeo é sobre um aquário de dinossauro. Então já comenta aí embaixo, hashtag aquário, pra gente continuar essa série, porque eu vou ver os comentários e vou falar: olha, eles estão gostando da série, então eu vou continuar gravando, né? Então, gente, é o seguinte, deixa eu entrar aqui no carro. Eu tava pensando em dar uma explorada aqui pra frente, né? Porque eu tava pensando em fazer o Jurassic Park ou o Jurassic World aqui pra frente, né? Só que, tipo assim, antes eu já tinha dado uma explorada, como vocês estão vendo ali no minimap, que já tá carregado o chunk aqui. E aqui só tem deserto. E deserto é meio ruim pra gente que quer construir um parque dos dinossauros, né? Se eu não me engano, não tem nenhum dinossauro que more ou goste de ficar no deserto, né? Se tiver, vocês comentem aí embaixo pra mim ficar sabendo, tá bom? Ó, temos um bioma... Que é isso? O que é isso aqui na frente? Mano, eu não sei o que é isso aqui, não. O que é isso? Isso aqui é coisa de dinossauro, galera. Será que tem algum dinossauro aqui? Olha, tem comida. Jurassic Craft Record. Isso aqui é um CD, mano. Mosquito Amber. Caraca, o que que tem aqui, velho? Mano, eu não sabia que tinha essas coisas aqui, velho. Caraca, é tipo... Ó, tem outra parte ali atrás. Caraca, o que é isso, velho? Gente, é o seguinte, comentem aí embaixo se vocês querem que eu explore isso aqui, porque eu realmente não sei o que é. E olha, tem umas... Tem umas... Galera, comentem aí embaixo se vocês querem que eu explore isso aqui direito, porque eu não sei o que é, e tem bastante disso aqui por aqui, velho. Olha aqui. E tem bastante. Então, comentem aí embaixo pra mim explorar um pouco mais isso aqui, porque eu não sei o que é, velho. Eu simplesmente não sei o que é. Deixa eu dar uma olhada. Esse aqui é aquelas jaulas que dá choque? Não é. Mas dá pra me pegar? Esse aqui é o quê? Low Security. Esse aqui deve dar choque. Deixa eu ver. É, não dá não. Tá, mas comentem aí embaixo se vocês querem que eu explore isso aqui. E também, comenta aí embaixo o que é isso, né? Porque eu não sei o que é, velho. Ó, tem meio que uma porta aqui, tá. Mas comenta aí embaixo pra me ficar sabendo o que é isso, galera. Eu não sei o que é. Tá, vamos entrar aqui e tudo mais. Vamos dar uma olhada nos nossos dinossauros, né? E também a gente precisa fazer o seguinte. A gente precisa colocar o inscrito de hoje, né? No cantinho dos inscritos. Então vamos lá. Eu não gosto de andar muito com o carro, galera, porque ele meio que quebra os matos tudo aí. Dá uma agonia, fica tipo... E é ruim, isso é ruim, entendeu? Então vamos lá. No último episódio, pra quem não viu, galera, o nosso dinossauro Yellow morreu junto com outro dinossaurinho que eu pedi pra vocês comentarem o nome. Mas parece que aconteceu uma coisa que nem eu esperava isso, galera. Nem eu estava esperando. Então eu vou estar mostrando aqui pra vocês o que que aconteceu, né? Ó, aqui já tá aberto, então é só a gente passar. Calma, vamos pra cá, vem pra cá. Não, não vou colocar o carro aqui dentro, não. Eita peste, calma, calma. Vou colocar o carro aqui, beleza. Tá, agora deixa eu mostrar pra vocês o que que aconteceu aqui. Ah, isso aqui, galera, eu coloquei na live. Então se vocês não assistem minhas lives, eu faço live todos os dias lá na Twitch. E eu sempre faço alguma coisinha no Jurassic World. Na última live, eu fiz essa jaula aqui pra aquele dinossauro que tá ali dentro, tá bom? Então vamos lá, deixa eu entrar aqui pra mostrar pra vocês o que que aconteceu, né? Então, aqui estamos com a Pink, né? Oi, Pink, tudo bom? A Pink já cresceu bastante de alguns episódios pra cá. E também, aqui tem o Blue. O Blue é menor que a Pink, mas eu não sei porquê. Eles deveriam ser irmão, sim. Só que aconteceu uma coisa, galera. A Pink teve filhotes. Olha aqui, tem esse Velociraptor, que eu não sei o nome dele. E também tem esse outro aqui. Tudo indica que eles são filhos da Blue e da... do Blue e da Pink, né? Porque a Pink, eles são igualzinhos a Pink. E quem é que a Pink deveria cruzar pra ter um dinossauro? O Blue. Então,
Temos mais dois dinossauros. A Yellow morreu e apareceu mais dois aqui, que foi a mesma quantidade de dinossauro que tava aqui no começo da jaula do Velociraptor, né? Mas tudo bem, tudo bem. Ah, e aqui desse outro lado, deixa eu clicar aqui. Um, dois, três. Abre, fecha, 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 gente, que fuja. Vai! Beleza. E o dinossauro que tem. Eita, calma. E o dinossauro que tem desse lado aqui. Calma. Beleza? É o Fujão, né? O Fujão, eu coloquei ele aqui nessa jaula, na live que eu fiz lá na Twitch. Então, se você não me segue na Twitch, tá aí na descrição, segue lá, tá bom? E ele é o Fujão. Fujão, eu coloquei esse nome dele porque quando eu coloquei ele aqui, galera, ele saiu fugindo, querendo entrar na jaula e tudo mais. Mas ele é bem bonitinho, olha aqui. Ele ainda tá em fase de crescimento, ele tá pequenininho. Eu não sei se ele cresce ainda. Deixa eu dar uma olhada aqui. Eu não sei se ele cresce ainda, ele tem 8 anos de idade. Ah, mas eu não sei se ele cresce. Se ele cresce mais, comenta aí embaixo, tá bom, gente? Tá, mas é o seguinte, deixa eu. Ai, meu Deus, fecha. Beleza, pensei que o Fujão ia fugir. Tá, mas é o seguinte, vamos lá no nosso cantinho dos inscritos pra gente colocar o nosso inscrito de hoje, né, galera? Então vamos lá, deixa eu pegar o carro, vou estacionar aqui na portinha. Beleza, estacionei aqui na portinha. Agora vamos lá, vamos lá. Eu queria saber se isso aqui. Eita, pet, coloquei aqui, bagunçou o chão todo. É se eu clicar aqui e não vai, tem que esperar crescer. Tá, então vamos lá, meu queridão. Já temos aqui três inscritos no cantinho dos inscritos, que é o Eric Henrique, o Joaquim 616, 612. E tem aqui a Kitsune Fox, que ela fez eu ali bonitinho, rapaz, muito lindo, tá bom? É o seguinte, o desenho de hoje tá muito bonitinho, tá muito legal, porque ele fez eu. O Kiki e o Alexei, eu meio que domando o dinossauro ali, ó, que o dinossauro tá vindo pra cima. E aqui embaixo tá o Kiki com o Ser, com o Roberto e o Carlinhos. Olha aqui, ó, Roberto, Carlinhos, Alexei e Kiki. E o nome desse inscrito é Who Dragon. Eu não sei se esse é o nome dele. Não, obviamente que esse não é o nome dele na vida real. Só que quando ele me mandou o desenho em todas as redes sociais, ele mandou com esse nome. Então eu vou colocar aqui que é Who Dragon, beleza. Eu vou vir aqui. Who Dragon, Who Dragon. Muito obrigado, meu queridão. Agora seu desenho está aqui no cantinho dos inscritos, junto com a da Kitsune, junto com o Joaquim e junto com o Eric, tá bom? Mas é o seguinte, gente, vamos pro objetivo do vídeo, que é mostrar pra vocês a nossa nosso aquário dos dinossauros, né, meu queridão? Mas é o seguinte, deixa eu estacionar esse carro lá no lugar dele, calma aí. Vem pra cá e vem pra cá. Vamos lá, vamos colocar esse carrinho lá no lugarzinho dele. Vamos lá, deixa eu vir aqui. Olha, mano, esse carro é muito legal. Olha o rastrinho que ele deixa pra trás, velho. Tá, o lugar do carro é aqui. A gente coloca ele aqui. Faz uma baliza. E coloca meio que ele assim. Nossa, eu sou um péssimo barbeiro. Um péssimo piloto, galera. Ó, tá torto, mas ele tá ali, né? Mas tudo bem. Vamos lá, galera. Vamos lá, porque a gente, eu preciso mostrar pra vocês como é que tá ficando o nosso aquário, né? O aquário tá praticamente pronto, só falta colocar algumas coisas e também falta colocar o dinossauro lá, né? Provavelmente o dinossauro que eu vá colocar aqui nesse aquário é o Musasaurus. Então, olha aqui, galera. Olha que da hora. Olha que da hora o Musasaurus comendo um tubarão, velho. Olha que da hora. E esse negócio fica girando pra sinalizar que aqui é o aquário, né? E é muito bonitinho. Olha isso aqui. Nossa, isso aqui ficou muito show, velho. Isso aqui ficou muito show, velho. Tá, mas tudo bem. Descendo aqui, eu vou fazer vários aquários, né? Esse aquário daqui vai ser o aquário do Musasaurus, né? Que eu vou ter que trocar a textura. Vou ter que colocar uma textura de água clara pra me conseguir ver lá dentro. Porque, ó, eu não consigo ver nada por causa dessa textura dessa água feia, mano. Olha, essa água é muito escura. Então, isso prejudica a gente dar uma olhada. Pra esse lado aqui, eu vou fazer outro aquário de dinossauro. E mais lá pra frente, eu vou fazer mais aquários, né? Aqui vai ser meio que o lugar dos aquários. Por enquanto, né? Porque lembrando, o Jurassic World não vai ser aqui. Ou vocês decidem se vai ser aqui ou não, né? Se vocês querem que o Jurassic World seja aqui nessa área que eu estou fazendo aqui, comenta um aí embaixo. E se você acha que não pode ser aqui, comenta dois aí pra mim ficar sabendo, tá bom? Então é o seguinte, aqui eu fiz meio que um caminhozinho pra você poder ver em cima da jaula. Olha aqui. Em cima do aquário, olha aqui bonitinho. Dá pra gente ver o dinossauro daqui. E também eu fiz meio que uma entrada aqui pra gente poder entrar e dar comida pro nosso dinossauro, né? Deixa eu abrir aqui, colocar isso aqui e. Olha aqui dentro, galera, como tá ficando. Lá de dentro do aquário não dá pra ver muita coisa. Mas olha aqui como tá da hora. Nossa, eu gostei daqui, sinceramente, falar pra vocês. Ó. Não tá aparecendo as bolinhas ali no canto, porque meu oxigênio é o que tá aparecendo ali nas bolinhas, né? Então, olha como tá da hora isso aqui, velho.
Isso aqui eu curti demais, velho. Aí eu tenho que decorar algumas coisas, mas eu acho do jeito que tá, eu acho que tá bonitinho. O que que vocês acham? Eu acho que tá bonitinho. Olha eu nadando, galera. Nossa, que bonitão, que bonitão. Tá, no próximo episódio, provavelmente eu vou fazer a. Como é que fala? Eu vou fazer umas roupas de banho pra gente conseguir subir aqui. E deixa eu fazer um negócio aqui, porque eu tô meio com dificuldade, né? Tá, e caiu um bloco lá dentro. Deixa eu vir aqui pegar, pega o bloco. Eu acho que o Musasaurus. É Musasaurus ou Musasaurus? Eu não sei. Tá, mas eu acho que ele é carnívoro. Então se a gente entrar aí, eu acho que ele vai matar a gente, velho. Mas tudo bem, gente. É o seguinte: esse vídeo de Jurassic World vai ficando por aqui. Esse vídeo foi bem simples mesmo. Foi só pra mostrar pra vocês a nossa nova. O nosso novo aquário de dinossauros. E também recebemos uma surpresa que foi ver a Blue e a. O Blue e a Pink tendo filhotinhos, né? Então comenta o nome pros filhotinhos ali da Blue e do Blue e da Pink, tá bom? E também não esquece de mandar o seu desenho ou no meu Discord, ou no meu Instagram, ou então lá no meu Twitter, tá bom, gente? Então é isso. Eu vou ficando por aqui. Um beijo, um abraço e fui! Tchau!